papo com meu amigo Thiago. E aí, Thiago? Tudo bem, Evanil? O Thiago é uma pessoa assim, incrível, né? Fantástico. Porque é o único amigo meu que toca harpa. É, eu tava outro dia conversando com o Marcos e falei assim, nossa, eu queria tanto arrumar alguém para tocar harpa na TV Guarulhos, Canal 3, que é toda sexta-feira, a partir das 4 horas, né? Mas eu pensei, eu tenho esse amigo. Ah, pronto, vai. Aqui. Eu não acabou. Acredito, eu não acredito. Ah, você tá brincando como sempre, ele brinca, né? Eu não acredito nisso. Eu falei assim, e aí que eu vim saber que é super amigo. Somos muito amigos, amigo Marcos. Amigo íntimo, né? Somos colegas de trabalho, amigos. É. Então, agora, Thiago, me fala o seu nome, porque já foi feito uma entrevista, já faz um... O meu nome natural é Thiago Alves Moreira e o artístico Thiago Raja, em homenagem ao arpista paraguaio Demétrio Ortiz Raja. Nossa, aqui tem um Demétrio que canta aquela música, Da Volta. Uma dessas voltas o mundo deu, eu fiquei sozinha. Mas não fiquei sozinha não, porque eu tenho uma família, tenho os amigos, né? Então eu vivo semi-solitária, né? Porque eu sou amiga da natureza, amiga das pessoas. Eu gosto de gente, eu gosto de pessoa, eu gosto da natureza. Thiago, me fala uma coisa. Engraçado, né? Você tem Alves, eu tenho um tio que é Alves. Alves, também. Eu tenho Alves. A família toda é Alves. A Moreira e Machado. Eu sou de um tronco piracanjubense que descende de Moreira e Machado. Alves Machado e Alves Moreira. É porque tem vários Alves, né? Tem como vários, Fernandes, justamente. Santos, Oliveira. Mas você é descendente do... Não, eu sou goiano, né? Nasci na cidade de Piracanjuba, em Goiás. Os avós, uma grande descendência dos avós, são mineiros. Né? O meu avô, Dionísio, era mineiro. Né? Minha avó, Antônia, que era apelidada de Tunica, é goiana. E a minha avó Maria também era goiana. E quem tem essa veia de arte? Meu pai era violonista, né? Tinha dupla sertaneja e era um amante, é um amante da música. Ainda toca? Toca, toca violão, toca viola caipira, um exímio violeiro. Ele toca, assim, em lugar público, toca, mais toca, teve dupla sertaneja há muito tempo. Mas agora? Agora é que ele aposentou e tá numa vidinha interiorana lá, daquela vidinha de sentar na calçada no fim da tarde, pegar a violinha e cantar. Mas ele tocou muito tempo, ele teve dupla muito tempo, e hoje ele, depois com o falecimento da minha mãe, ele encontrou outra pessoa, casou novamente, e a esposa, a atual esposa dele, também é apaixonada por música, então os dois fizeram até uma dupla. Ah, ela canta. Canta então, também. Mas não toca. Não, toca também, toca e canta. Que ela toca? Toca violão e canta. Ah, vamos trazer qual que é? Vamos, é um duo. É um duo. Qual que é o nome da... Meu pai chama Demorville e ela chama Leidiane. Leidiane. E a sua mãe? Minha mãe chamava Helenilda. Olha, ele tem um Nil, né? Pra combinar com a Vanil. Com a Vanil. E seu irmão? Meu irmão é Diogo. Ei, Diogo, eu moro aqui perto, né? Na rua, nessa rua, né? É, não, nós moramos na rua Antonieta, aqui do lado do Shopping Maia. Então, falando de rua, como o Marcos não veio, mas eu sei que o Marcos tem algo ainda de trabalho com você. Mas o Marcos, nós temos a nossa parceria advocatícia. O Marcos é uma pessoa que eu tenho um carinho muito grande, que prezo muito, é um amigo, né? Muito embora todo advogado, ele mantém um diálogo dialético, ora a gente diverge, ora a gente concorda em pontos de vista jurídico, mas o Marcos é uma pessoa que eu prezo muito. Tenho um carinho, um respeito muito grande pelo meu professor, inclusive eu não chamei ele de Marcos, pra mim ele não é Marcos, ele é o My Friend. Ah, pra mim é os dois, né? É o Marcos e My Friend. É, porque além de advogado, ele é um exímio professor de inglês. Professor, fala corretamente. O português também. Ele é. E então, graças ao Marcos que eu vim conhecer você, sim, você, né? O Marcos é uma pessoa. Prezo bastante. É um fantástico. Eu acho que ele tem um português super correto. Eu explico inglês também. É, o inglês dele também é bom. É, ele é. E é um bom advogado também. É um bom advogado. Excelente advogado. Ele fez um júri. Ele contou que normalmente ele é aplaudido, né? Todo mundo
canta e aplaude quando ele participa do júri. E eu lembro que ele até encaixou uma música que eu não lembro. Outra entrevista que eu for fazer, ele conta alguma coisa sobre esse dia que eu achei muito importante. Não sei se ele comentou com você. Ele me comentou da música, que é uma música do Raimundo Wagner. Raimundo Wagner. Não é o Wagner que teve um relacionamento com uma secola, meio assim. Não, é o Raimundo Wagner que gravou Borbulhas de Amor. E qual que é a música que ele encaixou? Você lembra? Menino. Eu sei o nome, me fugiu o nome agora. Você não sabe nem o nome. Não, mas eu conheço. Não conheço. Não sei. Em uma outra entrevista que ele veio, nós vamos comentar, quem sabe você tira até no. Vamos pensar nisso, né? Então, Marcos, infelizmente você não veio, mas saiba que nós estamos aqui, sou amigo íntimo, né? Uma pessoa que te admira muito, como eu também admiro. E eu desejo muito sucesso, muita harmonia, muito amor, muita paz. E principalmente que esse escritório venha clientes, né? Em todo lugar, como para você. Agora me fala o seu endereço do escritório seu. Meu escritório é sediado na Luiz Fassini 384, na sala 4, segundo andar. É tudo 4, tudo né? Tudo 4. Inclusive o número da minha OAB é 4, 384. Nossa, eu adoro 4, porque o 4 assim, em letra, como é que eu falo? Não cursiva, o 4 que vai na chapa, ele parece lá, só puxar uma perninha, sim, né? Sim, sim. Eu tinha uma pessoa muito querida. E colocou a chapa do carro 5444 para combinar os quatro falando que era A mais A mais A mais A igual ao amor. Não sei onde ele está, acho que ele está em outra dimensão. Mas onde estiver, está bem lá com toda a família. E agora me fala sobre o Marcos. O Marcos é uma travessa ali, né? É a Avenida de Albuquerque? O Marcos não, o Marcos está ali na rua. Eu esqueci o nome da rua, no número 39. Ela é numa paralela ali da Luiz Fassini, numa transversal da Luiz Fassini. É a rua. Eu me esqueci, mas é ali. É o nome de uma mulher, né? É, uma nome pessoa de uma antiga mulher. De Guarulhos. Bom, é na outra a gente fala sobre isso, que se alguém quiser, né? Uhum. No seu telefone, e-mail, para contato. Thiago Raja, quem quiser contratar o Thiago Raja para casamento e evento. É no 97804-9979 e o e-mail é o tanraizes@yahoo.com.br e o site thiagoraja.com.br. O mundo dá muitas voltas. Vamos com a Avenue.